E aí, pessoal? Tô de volta com a segunda parte do playthrough de Resident Evil Outbreak, fase 1. Vamos lá, pessoal. Já temos aqui a shotgun, temos também o isqueiro, né, que eu vou precisar para o final. E temos aqui muitas ervas, ok? Caso eu precise. Vamos lá. Aqui temos munição de shotgun. O que é que eu posso aqui dar pro Kevin? Eu não sei o que é que eu posso deixar para trás. Deixa eu usar aqui a chave, pessoal. Vamos lá. Rapidex. Ok. Ai, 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 ai. Sai, desgramado. Toma. Toma, filha da puta. Morre. Desgraçado. Vem. Vamos lá. Cadê o Mark? Ah, cara, não acredito que o Mark ficou pra trás. Não tô acreditando. Vamos lá. Olha aqui. Ah, que legal. Beleza. É isso aí, vamos utilizando aqui a chave. Utiliza e dá uma partida aqui. Vamos lá. Vamos agora subir. Vamos lá. Parece que temos ervas por aqui, mas realmente eu tô sem espaço. Quem sabe eu volte aqui pra tá pegando, né? Vamos lá. Chama os boots, né? São muito burros. Deixa o Bob pra trás. Se eu conseguir salvar ele, eu salvo. Se não, foda-se. Vamos lá. Bem, pessoal, essa barrinha, o que? Essa barrinha azul aí que tá dando em 10% é a contaminação da Cindy, beleza? A quantidade de vírus que já infectou a Cindy. A quantidade aí de porcentagem da Cindy que já foi infectada. Então, pessoal, vamos descer aqui, ok? Aqui seria aquele localzinho que tava fechado. Vamos abrir pra tá trazendo o Bob. Vamos lá, Cindy. Rápido, Cindy. Ah, não. Ah, não. Sai daqui, seus desgraçados. Ah, não, velho. Que droga. Sai daqui. Sai daqui, desgraçado. Cadê o Bob, cara? Cadê o Bob? Não acredito que o Bob já morreu. Olha aqui. Vamos lá, Bob. Ah, meu Deus. Vamos lá, cara. Vamos lá, rápido, vamos. Vamos lá. Vamos lá, rápido, rápido. Vamos lá, rápido. Isso aí. É isso aí, pessoal. Vamos continuar aqui a pegar o Bob. Porque, como vocês já devem saber, ele tá muito mal, né? A cachaça acaba com a pessoa, cara. Olha só como é que o velhote tá. Deixa ele aqui perto da porta, ok? Solta ele. E vamos pegando uma chave aqui em cima. Ok. Pega a chave e vamos lá. Bob, vem cá. Sei que você tá mal. Ok, deixa ele aí. Vamos lá, Cindy. Beleza. Cadê o Bob? Cadê o Bob? Eu não tô acreditando. Porcaria de corvos. Ai, ai, ai. A Cindy daqui a pouco vai precisar de uma erva, cara. De uma erva azul. Pra tá controlando aí o crescimento do vírus. Vamos lá. Usando aqui a chave que eu peguei. Vamos lá, Cindy. Rápido. Tem que ser rápido. Ai, caramba. Sala tranquila, pessoal. É isso aí. Conseguimos chegar numa salinha tranquila. Ok, deixa eu dar essa shotgun aqui para alguém. Deixa eu ver aqui. Pegar uma pistolinha aqui com o Kevin. Só espero que ele não me dê uma pistola descarregada. Foi o que aconteceu. Desgraçado. Vamos subir aqui. Vamos pegar a munição. A handgun magazine. Ok, isso aí. Vai ser para recarregar mais rápido, né, a pistola. Olha só. Carregou, cara. Podemos carregar também balas, ok, dessa mesma, como é que eu posso dizer? Desse mesmo tipo na Handgun Magazine, para poder recarregar mais rápido. Vamos lá, Cindy. É isso aí, pessoal. Agora nós temos que fazer o seguinte. Ai! Ah, morre! Desgraçado, morre! Vamos lá, pessoal. Temos que dar alguns tiros aqui nessa grade. Ok, vamos lá. Vai lá. Isso. Aê.
Ah, caiu, aí. Vamos lá, pessoal. Cadê o Bob? Cadê o Bob? Vamos atrás do Bob. Deixa eu ver o que é que eu posso ver. Ah, não, cara. Não, já era, já era. Deixa o Bob pra trás. Ele não vai ser um passeio muito bom aqui pra mim. Deixa o Bob pra trás. Aí. Vamos lá. Avança, Cindy. Avança, Cindy. Rápido, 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 rápido. Deixa o Bob pra trás. Não dá mais pra salvar ele. Já tô ficando sem munição, então não dá. Vamos lá. Ai, meu Deus. Rápido, Cindy. Rápido, Cindy. Vamos lá. Ai, meu Deus. Vamos lá, Cindy. Rápido. Vamos lá. Abre aqui. É isso aí, pessoal. Agora nós temos uma erva vermelha aqui. É, não tem espaço, então deixa pra lá. Abre aqui. Vamos lá, Cindy. Beleza, pessoal, temos uma erva aqui, mas deixa pra os boots, ok? Eu não vou pegar. Ai, filha da puta, vai, Cindy. Aê, é isso aí, cara. Rápido aqui. Temos que ser rápido, vamos lá. Ai, cara. Tem uma pistola aqui, mas não tá muito recarregada. Deixa eu pegar aqui munição com o Kevin. Aí, toma o spray. Isso aí. Deixa eu recarregar. Ok, carregamos, vamos lá. The whole city's a war zone. We need all the help we can get. Now, move the police car over there to build a barricade. Go! Beleza, pessoal. Agora nós temos que fazer o seguinte. Temos que pegar essa viatura, ok? E empurrá-la. Simplesmente para trás. Vamos lá, Cindy. Rápido que os zumbis estão vindo. Não dá pra gente empurrar isso aqui, ok? Quer dizer, empurrar aquela outra... aquela outra viatura ali de trás, porque a Cindy não tem tanta força. A Cindy é uma mulher. Claro que ela é uma mulher. Claro, cara. Tá na cara isso. Então ela não vai conseguir empurrar, porque ela não tem muita força. Vamos empurrar apenas esse aqui, ok? Pronto. Empurrou. Beleza. Agora nós temos que ficar aqui camperando até que o carinha ali tenha a brilhante ideia de estar vindo pra essa porta aqui, ok? Pra tá destrancando ela, tem um cadeado. Olha só, não dá pra gente abrir. Beleza? Não tem itens nessa parte. Ok, pra quem não sabe, não tem itens nessa parte. Vamos lá, atira aí, cara. Pode atirar à vontade. Mark, me dá esse pesticida. Me dá o pesticida. Toma a munição. Tem um pouquinho, mas já te ajuda um pouco. Vamos lá. Equipa aí, Cindy. Dá pra gente usar aqui os pesticidas? Dá sim, beleza. 8, ok. O cara tá invadindo ali já, velho. O cara tá invadindo. Vamos lá, cara. Quero ver se você vai me ajudar mesmo. Ah, filha da puta. Para de atirar, Kevin. Ai, que droga. Toma. Zumbi maldito. Ai, toma. Tordou a filha da puta. Toma pra você. Ah. Vamos utilizar esse pesticida aqui, ok? Porque ele não vai ter muita serventia. É, tô vendo um item ali do lado direito dessa viatura aqui, ok? Tá brilhando, mas realmente não dá pra pegar, porque eu já empurrei a viatura. Ah, desgraçado. Vai, levanta. Levanta, cara. Isso, vem. Toma. Ah, vem, cara. Toma. Inseticida no meio da sua cara. Spray de pimenta, cara. Experimenta isso. Ah, ha, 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 ha. É isso aí, Cindy. Vamos lá. Preciso economizar munição. Ai, caramba. Toma.
filha da puta. Ai, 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 ai. Vai, cara, isso. Oh, God, they're getting closer. We gotta go now. Ok, pessoal, agora nós vamos pegando aqui de volta a shotgun. Cadê? Me dá aí. Ok. Toma o spray. Te cura aí, cara. Te vira. Deixa eu já usar aqui. Toma. E vamos trocar pelo spray. Ok. É isso aí. Ah, que desgraça. Que droga. Ai, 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 ai. Vai pra frente, vai pra frente. Isso. Toma. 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 Isso, atira. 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 Ah. Some. Desgraçado. Ai. Zumbis malditos. Tem uma erva por aqui, olha só. Deixando a erva pra trás. O que é que há? Deixa esse pesticida aí. Ah, não tô acreditando. Ai. Para de bater na minha diva. Para com isso. Para de bater. Então, pessoal, nós temos aqui o nosso próprio isqueiro, ok? O cara tava utilizando ali um isqueirinho e ele deixou cair. Vamos aqui, Rapidex, ok? Ative isso aqui. Ok, cara, agora só é vir aqui. Rápido, Cindy. Isqueirinho. É isso aí, pessoal. Agora nós temos, ok, que sair daqui. Porque esse caminhão, ok, esse caminhão aqui, ele vai estar explodindo. Esse caminhão à sua direita. Vamos lá, Cindy. Rápido. Aê. É isso aí, pessoal. Agora nós temos que vir pra cá. Vamos lá, Cindy. Vamos lá, Cindy. É isso aí. Pronto, pessoal. Chegamos em um lugar tranquilo. Graças a Deus. Vamos lá, Cindy. Vamos passando pra cá que tem itens pra gente pegar. Chama os dois, né? Os dois boots mais burros do universo. Eu nunca me estressei tanto com porra de boot. Que é isso aqui, erva vermelha. Vamos combinar, vamos lá pra frente que tem uma erva verde, ok. Vamos lá, Cindy. Rápido. Não dá pra gente subir, né? Eu acho que não, nesses dutos. Esses dutos que vocês viram aí. Vamos descer. Cadê o Mark? Cadê o Mark, cara? É, ele tá por aqui. Ok. Mark, me dá alguma coisa aí. Me dá esse cano de ferro, vai. Toma essa erva. Se cura aí, cara. Se cura que você tá mal. Vamos lá. Rápido. Vamos subir. Vamos lá, Cindy. Sobe aí. Rápido. Vamos lá. Beleza, pessoal. Agora, vamos subir, vai. Temos que continuar aqui subindo. Rápido, Cindy. Vamos encontrar aqui um policial. Mas antes, pessoal,
Vamos pegar uma coisinha aqui, olha só que tá brilhando aqui. Vamos lá. Rapidex pega aqui, são arquivos. E vamos ter que falar com esse policial. Vamos esperar os dois, ok. Não deu pra salvar o Valby, infelizmente, ok. Vamos lá. This is the Raccoon City Police Department. Please try to stay calm. Vehicles are standing by to commence evacuation. We need everyone here as quickly as possible. That's it then? Get in, please. The highway is too dangerous. We're taking side streets. Damn! Another barricade. As you can see, there are too many roadblocks. I'm afraid you'll have to get out and continue on foot. Então, pessoal, como vocês viram, tem uma barricada ali, né? E a gente não vai poder prosseguir. Vamos lá. Parece que eu deixei a shotgun pra trás, né? Aquela shotgun. Vamos estar pegando essa aqui agora. Trocando por essa porcaria aqui. Kevin, me dá essa munição aí. Vem cá. Sobe aí. Aí, me dá aí. Isso. Toma isso aí, pra você. Agora você me dá... Ah, não. Você já pegou a munição, cara? Então deixa pra lá. Handgun rounds, shotgun rounds, ok. Deixa eu dar isso aqui para o Mark. Me dá aí, Mark. Vem cá. Vem cá, cara. Munição aqui no chão. É isso aí. Mark, vem cá. Vem cá, desgraçado. Me dá isso aí. Isso. Toma shotgun. Opa, meu jogo tá dando brecada. Me dá agora a Eva e toma munição. Beleza. Kevin, você me dá essa Eva vermelha. Vem cá. Sobe aí, cara. Isso. Me dá essa Eva vermelha aí. Isso. Toma spray. E agora esse spray aqui é meu. Não acredito que você pegou a Eva vermelha. Não, pegou não. É isso aí. Deixaram a Eva aqui pra trás. Deixa eu tomar. Não. Kevin, você me dá essa Eva. Ok. E toma munição pra 45. Que é da sua pistola exclusiva. Ok. Deixa eu pegar aqui mais ervas, ok? Porque realmente eu vou precisar agora. Vamos lá, pessoal. Rápido. Deixa eu tomar aqui uma erva. Olha só, cara. Tem bastante aqui. Nem vou precisar de tantas. Vamos avançando. Tem uma erva azul do nosso lado ali. Olha só. Uma erva azul. E aqui dentro, aqui em cima, temos... uma Magnum Revolver. Já vamos equipando. Chame os boots. Ok, vamos lá. Cadê os boots? Cadê o Mark? Tá ali. Deixa ele. Tá com bastante erva? Tá sim. Vamos lá. What's taking so long? Hurry up! I'm trying! I'm almost done! Hurry! Hurry! This way! Okay, it's done! Eric! Agora, pessoal, nós temos que pegar duas partes, ok, de um detonador pra estar usando ali naquele monte de zumbis, como vocês viram. Tá cheio, cara, lá fora. Tá muito cheio de zumbis. A gente precisa pegar duas partes de um detonador pra estar explodindo a porra toda. Ok, pessoal, temos que ser bem rápidos. Vamos lá, Cindy. Rápido. Nós temos aqui já uma parte do detonador. Toma.
Toma! Rápido, Cindy, pega! Pega, Cindy! Ok, pegamos uma parte. Vai, cara! Facilita aí! E temos a outra parte aqui. Ok, pegamos. Junta aqui. Beleza. E agora nós temos que vir pra cá. Usar. Never have imagined that such a day like this would come. With all of the tragedies surrounding us, I felt insignificant. But it's different now. I believe that I will survive anything. I'm scared, but I have to keep going. Yesterday, just before dawn, the Pentagon announced that radioactive waste has been leaked throughout Raccoon City. In accordance with U.S. regulations, the city has been placed under quarantine, and the army has been sent in to investigate and control the situation. É isso aí, pessoal. Terminamos. Eu fico feliz só de ver minha Cindy feliz. Vamos ver aqui nosso recorde. Desculpem aí pela brecada que deu, né, realmente. Eu tô jogando por um emulador e gravando pelo emulador é super chato, cara. Fica dando essas brecadas mesmo. Me desculpem. Então, pessoal, olha só, ranking C. Terminei o game aqui em 26 minutos, quase meia hora. Evento completado, 45 minutos, ou 45%. Então, pessoal, eu vou estar encerrando, beleza, esse vídeo por aqui. Vou estar começando já na próxima parte. O cenário do laboratório, beleza, com a Yoko, beleza? Então, pessoal, até lá. Fui!